Fala rapaziada, tudo beleza com vocês? Aqui é o piloto Jorge Garcia, começando mais um vídeo pro canal. Oi filho, tudo bom com você? Diz um oi pros inscritos aí. Oi inscritos, tudo bom com vocês? É, estou aqui junto com o papai e hoje vou gravar um vídeo junto com ele, né? Conta pra eles, conta. Só tá dizendo que sim? É? Fala alguma coisa. Você já sabe falar? Anda, fala, tá com vergonha? Não fica com vergonha. Por que tá dizendo que sim? Tá com vergonha? É? Tem com vergonha. Ah, tem com vergonha. Ai, meu Deus, ele tá com vergonha. E aí, o vagabundo, o que foi? Ele tava comendo banana, mano. Sério? Ele tava comendo banana. Nossa, é a banana, é a banana do Cauã? Vai lá. Filho, ele tá comendo a banana, mano. Sério mesmo? Filho, como é que tu deixa o negócio? Olha ali, ó. Tá comendo a banana escondida, seu sem vergonha. Olha aí, ó. Filho do céu, olha aqui, ó. O menino tá comendo a tua banana escondido. Meu Deus, é a banana do menino? Vocês vão acabar com a banana toda do menino? Olha, né, filho? Olha lá, o Fábio se escondeu, Léo. Pra que se esconder? Nossa. Meu Deus do céu. Meu Deus, vocês gostam tanto de banana assim? Vou comprar um cacho pra vocês. Quer? Não, eu não quero. Ó, filho. Comeram tudo a tua banana. Olha lá, chegou babaca. Comeram tudo a tua banana, filho. E agora? Isso, faz carinho no pai, faz. Isso, pronto. Ó, seguinte, vou contar uma parada pra vocês. Chega aqui, ó. Os dois juntos. Um negócio muito importante. Eu comprei... um carro pra mim. Calha a boca, rapaz. Eu comprei um negócio e eu botei... como aqui a gente mora no apartamento e a gente tá sempre gravando, eu botei no endereço do Rafael. O que é esse Rafael? Eu comprei um... Rafael, editor? Não sei. Eu comprei uma parada muito top. E tá lá na casa do Rafael. O Rafael acabou de me mandar uma mensagem dizendo que chegou. Nós vamos ter que ir lá. E nós vamos lá agora. Mas o que que é? O Cauã vai junto, né, filho? Não, eu vou falar o que que é. Tá, então... é um negócio muito top. Sabe o que que é, meu? O que que é? Um carro pra mim. Que mané, carro pra ti, rapaz. Não, mas bateu 100 mil. Hã? Mas tu nem bateu 100 mil. Como é que é a tua placa de 100 mil? Mas eu vou bater. Ah, vai bater, mas aí tem que ir, bate, tá louco? Bate, então. Vai, bate. Quando eu bati 100 mil, escuta, quando eu bati 100 mil, eu recebi a minha placa de 100 mil quando eu tava com 130 mil. É, é assim. É, filho? Nossa, que merda! É, ele só disse que sim, viu? Ó, escuta aqui. Jorge, desculpa. O que que deu? Teu controle foi lá embaixo. Nossa senhora, vocês também só pronto, né, mano? Ó, vamos lá buscar então o negócio? Bora, deixa ele embora. Bora lá? Ô, vocês vão ficar de cara, tá? É um negócio revolucionário, um negócio simplesmente top demais. É inacreditável. É pro canal também? Não, eu vou usar pro canal. Só que é um negócio assim, ó. É um negócio incrível. Você comprou no coisa lá? Comprei no Mercado Livre. Né, filho? É? É, não, ele tá com um pouco de vergonha. Tá vamos junto lá? Fala, tá com vergonha? Uhum. Que deu? Eu tô com sono. Não, ele tá com sono, acho que ele tá com sono. Mas tu vai ter que ir junto, porque a tua mãe não tá aqui, então nós vamos ter que ir junto. Fechou? Minha cadeirinha dele. Bora lá, então. E partiu? Bora. Ó, vomitou. Ati! Mais um. Porra! Aí, galera, estamos chegando aqui, ó. Certo. O Cauã dormiu. E o cachorro aqui, ó. Deixa eu botar o Cauã aqui que ele tá dormindo. Dorme aí, Cauã. Estou sob controle. Cauã, tá bonito, hein? Obrigado pelo primeiro. Não, é tu. Aqui o esquema aqui, ó. Deixa eu limpar a câmera aqui, a câmera tá suja. Nossa, agora melhorou. Agora ficou da hora. Como é que liga essa? Ah, aqui, ó. Que da hora. Que chique. É não, tudo ele que desenhou. Ele desenhou e vai fazer tatuagem. Entendeu? Ele vai fazer as tatuagens tudo na cara dele. Fábio, aqui é um estúdio de tatuagem, né? Não é? É, aqui é um estúdio de tatuagem, entendeu? Eu quero fazer. O quê? Moringa. Parece um budinha. Tá sentadinha de boa ali, ó. Calcei a cabeça dele, porque a caminhonete vem balançando, ele vem com a cabeça assim, ó. Vou lá, Jorge, vou lá. Vou lá, Jorge. Olha só. Apaga a luz, Ana Eve. Não é aí a luz, pelo jeito que eu. Ó! Aqui eu vou botar um balcão, um freezer de cerveja e abrir um bar. Porra, bom, né? Dá pra abrir um negócio de fumar narguilé, como é que é o nome? Um lounge. Um rocá. É? Tá. Ô, cadê minha encomenda? Tô curioso pra ver. Ô, tem sapo aqui. Tu não abriu ainda, né? Tem sapo aqui. Ah! Mas tu não já abriu? Hã? O que tem aqui? Não, é segredo de estado, né? Tu não mandaste pra minha casa? Não, mas é porque eu nunca tô em casa, entendeu? Se eu não botar no teu endereço... E eu tô em casa. Tu tá. Tu fica na frente do computador. Acordasse ele, cara. Deixei. Tu não disse que abriu? Ele falou que abriu, não abriu? Tu abriu?
Não? Eu falei, ei, nós estamos. Ele ficou brabo, ele não abriu, não, Cauã. Fica de boca, ele não abriu. Eu falei que abri pra ver se ele ficava com medo. Sim. Tá, vamos abrir então, pá. Mas... O que que tem? Que, tenta que, descobrir o que que é. O que que não tem? O que que tem, ué? Eu tô tentando pegar um. Ah, eu já sei o que que é. Acho que é um boné do Bruno Bar. Por que que eu vou comprar um boné do Bruno Bar pelo correio ainda? Pelo Mercado Livre? Se a gente parar no onde ele fica lá jogando a tarde de novo, Hacheon. É? Ele fica falando inglês, ele fica falando inglês e jogando um joguinho de guerra, cara. Você acredita? Ah, chega, chega. Mas tá muito leve isso aqui. Tá, é levezinho? É. Não, é. É leve. Nem vai, né? Caralho! Chegou a arrupiar minha mão. Ô, escuta aqui. Tenta adivinhar o que tem aqui dentro. Cara, eu acho que é uma caixa daquelas. Não tem aquelas caixas surpresa que tu não sabe o que tem dentro? Não, mas eu sei, eu comprei, né, mano? Ah, tá aí, ó, meu endereço. Não mostra que tá o meu endereço aí na frente. Tá o meu endereço? Meu endereço não, o meu CPF, os bagulho. Ah, tá o CPF aí? Tá aí, ó, na frente ali, eu tenho, viu? Vou fazer um empréstimo. É, aqui tá ficando da hora, gostei. Sim. Do teu cenário aqui, mano. Eu também, o RPM tá muito baixo. Ô, oh, seguinte, meteu o chifre aqui, ó, vai, tenta adivinhar. Não abre, tenta adivinhar o que que é. Mano, é leve? Não, é leve, se a gente sabe que é leve. É uma caixa de Não, vidro? Não, deixa tem cair. Vidro? Tem vidro? Não, não tem vidro, olha. Não deixa cair, Eduardo, não, sério? Não. E na cabeça. Ah, dá pra ler aqui, tá aqui? Não, lê em voz alta. Não deixa cair, sério, por favor, não deixa cair. Olha lá, o Cauã tentando arrancar o cinto, olha. Vai. Ah, meu dedo. Meu Deus do céu, ele vai quebrar o negócio. Pensa rápido. E foi caro? Foi caro. Mano, de leve. Não. Não fez isso, não. Ô, tu vai estragar o negócio. Tenta adivinhar. Tá. Sacode, não deixa bater no chão. Assim, calma aí, filho, já vou te tirar daí. Ele tá preso no cinto lá. Ele tá tentando arrancar o cinto. É fora da lei, né? Ô, não abre, não abre. Não, o que, pera aí. Tenta adivinhar o que é primeiro. O que é isso? Deixa eu fazer aqui. Vai, deixa eu ver aqui. Não! Nossa, cara, não, não faz, vocês vão estragar o negócio, cara. Vai estragar, não, deixa eu ver de verdade aqui. Tenta adivinhar o que que é. Acho que o Cauã sabe, pela cara dele. Tu sabe, Cauã, o que que é? Tu sabe o que que é? Fala que tu sabe, não sabe? E ele não sabe também, ele não sabe, eu não contei pra ninguém isso aqui. O que que foi? Ele quer sair dali. Não? Depois que tu abatimento cardíaco. Cara, vamos abrir isso aí, pega um já uma faquinha pra nós abrir. Vê se consegue uma faquinha aí pra nós abrir. Cara, é, mas também tu é implicante mesmo, né, cara? Porque eu sou espaçoso. Hã? Eu sou espaçoso, ele fica no caminho. É. Não, estraga, cara! Porra, que droga, né, mano? Quer usar as facas? Eu posso? Não, aí dá restrição. Cauã, espera um pouquinho. Por favor. Aí eu vou fazer as honras então pra abrir. Porque eles querem, né? O cara que mora dessa não vai ficar um pouco aberto, né? Porra. É verdade. É, até o Cauã disse que é isso. Faz a ver aqui, pô. Não, o editor faz meme, né? Dá, segura aqui. Para, até mano. Até me quepô, cara. Ó, agora é o momento. Felipe, não pode falar. Presta atenção. Cauã, espera um pouquinho que agora é o momento, Cauã. 3, 2, 1. Mentira! Não tem nada! Como que comprou uma caixa? Cauã, ai, espera! Que legal! Aqui. Olha isso aqui, mano! Aí! Aí! Que merda é essa? Vocês não estão vendo? Olha aqui, cara! Vocês não estão vendo? Que não! Ah, tô ali, ó! Ali, ó! Na câmera dá pra ver, ó! Um boca que aberta! Mano? Um boca aberta sem segurar nada. Aqui? Aqui? Que? Ó, é o outro chifre do Fábio perdido? Olha ali. O que que é isso? É uma capa invisível. É uma capa invisível. Você tá zoando. Ó, vou botar no chão. Tá ali, ó, não tá vendo? Não dá pra ver, né? É invisível, não dá pra ver, né? Desgraça. Aqui, ó, é uma capa invisível. Deixa eu ver. Você não consegue ver mesmo? Posso segurar? Não. Mano, verdade, mano. Sentiu? Não. Encosta a mão dele. Viu? Meu Deus do céu. O bagulho. Olha, o outro tá tentando tirar o guri de lá, ó.
Oh, perdeu a capa invisível aqui, ó. Tá. Cadê a capa? Hã? Aqui, ó. Perdeu? Aqui, ó. Ah, aqui estica, dá, faz isso aqui, ó. Estica. Encosta lá. Ó. Mano, cara, que da hora, mano. Aqui, ó. Porra, deixou cair, mano. Não, eu tô segurando. Ó, oh, segura, não deixa, mano, senão a gente perde ela. Ô, Jorge. Tá. Oi. Tá precisando de ajuda aí? Ele tá levantando. É, ele já anda. Ele já deu 5 pilas e ele vai almoçar no restaurante. Opa. Né, filho? Jorge, o que eu faço com essa capa? Deixa aqui que nós vamos, já vamos mostrar. Galera, é o seguinte, vocês ficam ligados no próximo vídeo agora, que a gente vai mostrar como é que essa capa invisível. Segura a capa, senão a gente perde ela. Fechou então, rapaziada? Vou deixar esse vídeo por aqui. Fica ligado no próximo vídeo que nós vamos mostrar como é que funciona essa capa invisível. Fechou? Era, valeu? Fui!